resolvido o problema. Toda vez quando imprimia na impressora tinha esse problema. Qual foi o problema? A fonte da impressora emitindo um ruído e o amplificador estava transmitindo esse som com esse ruído. Parecia um elefante. Então agora resolvido, vamos ajustar aqui, finalizar tudo e deixar o projeto aí 100%. Então pessoal, estou aqui nesse posto de combustível Petrobras e aqui em uma conveniência BR Mania, o que é que nós vamos realizar? Ajuste de sonorização. Aqui já existe uma sonorização, mas que não estava de forma profissional. Então nós vamos aumentar a quantidade de arandelas, colocar realmente um amplificador. Antes não existia aqui um amplificador, era uma gambiarrazinha aqui que funcionava, mas deu problema. Então, a princípio a gente ofereceu 2 arandelas aqui para ficar para essa área aqui externa, certo? E na área interna já existiam 2, a gente só validou qual era a impedância de cada uma, qual a potência, para que a gente consiga realmente aqui contribuir com esse projeto. Então ó, tem uma que está nessa região, a área que o pessoal está mais animado aqui, né? Escolhendo o que vai comprar aqui de bebida, nos pipos aqui, e ali é na hora de pagar a conta, né? Para pagar animado também. E ali também é na área de consumir, né? Então por isso que é interessante ter uma música também. Então a gente vai estar preparando, passando esse cabeamento para o lado externo, se comunicando aqui com o caixa, vai ter um amplificador lá e de lá que interliga no computador e o computador que vai comandar nesse primeiro momento. A gente está vendo aqui também, vai ter uma TV em algum desses ambientes, a gente vai ver agora. E vamos ver aí se tem como também interligar aí como um auxiliar 2 na sonorização. Beleza? Então vamos lá. Caiu bem em cima da... A pessoa deixou até o fio aqui, a caixa de fio, velho. Caramba. Tem uma caixa de fio aqui em cima. Sim. Não sei se é de elétrica. Sim, uma caixa azul aqui. Telecam das câmeras. Tá, viu? Aproveitando aqui o espaço de uma luminária, tem uma brechinha aqui, tem uma viga aqui, tem uma brechinha para dentro. Então a gente está tentando se comunicar com o rasgo dessa arandela ali que já existia, para a gente utilizar esse caminho, tá certo? Então tem essa arandela dali, a outra lá no fundo, e aqui nós vamos colocar 2, uma nessa área ali mais ou menos no meio. E provavelmente já existia esse furo aqui, ó. Talvez uma nessa área aqui mais próxima, só porque a área é dedicada a esse ambiente, ó. Poderia ser caixa direcionada, mas para se tornar mais simples aqui para o projeto, tudo vai ser a caixa de embutir mesmo, beleza? Aqui é o forro de PVC, vai se tornar mais simples aqui para o ambiente e vai cobrir bem também. Ó pessoal, só pra gente ver que não existe complexidade, tá certo? Existe sim a necessidade de estudo, de entender, de impedância, da comunicação aqui, como é que vai ser realizada. A gente vai entender o seguinte, esse aqui é um amplificador, ó, 60 watts, 30 watts por canal, ele tem 2 canais aqui, ó. Esse é o canal 1 e esse é o canal 2. E o que é que a gente observa aqui também? Ele tá dizendo aqui que a impedância é de 4 ohms, tá certo? Por canal. Então, o que que acontece? Aqui minha arandela é de 8 ohms, certo? 8 ohms e 68 watts. Eu vou interligar ela juntamente com a outra que está aqui, certo? Em um canal. E elas vão ficar em paralelo. Então quando fica em paralelo, ela vai dividir, certo? 8 dividido por 2 vai dar 4 ohms. 2 arandelas em paralelo, arandelas de 8 ohms, vai dar aí 4 ohms.
tá certo? Dividido por 2. Se ficasse em série, aí ia multiplicar por 2, ia para 16 ohms. Então a gente ia perder muita potência. Nesse caso aqui, vai cair para 4 ohms. Vamos dizer que aqui vai ficar metade, 34 watts, certo? Só que ainda o canal só libera 30. Então vai estar recebendo aqui praticamente 15 watts e a outra dela 15 watts. Para conveniência, isso aqui atende muito bem, tá certo? O nível de pressão sonora. Então aqui tem o positivo, negativo, né? Então saída, entrada. Entrada vai vir do equipamento que vai emitir o som, tá certo? No caso aqui vai ser um computador que vai enviar esse som para cá, esse áudio. Poderia ser uma TV ou outro equipamento. Nesse caso aqui a gente tá vendo RCA. Mesma coisa aqui, vai ter o L e o R, certo? Então, pra gente entender aqui, esse aqui já é um outro tipo de cabo, certo? Cabo de áudio estéreo 2 por 0,20, tá certo? E a gente vai ver aqui que tem, ó, um branquinho e um vermelho. O vermelho nesse caso aqui vai ser o lado direito e o branquinho o lado esquerdo do áudio, vamos dizer assim. Então nós vamos precisar aqui de conectores. A gente vai abrir aqui esse cabo. Deixa eu abrir aqui, por exemplo. Pronto, então aqui dá para observar agora, ó, que existe o fio que vai transmitir o sinal. Aqui dentro tem um cobre, tá certo? Que é bem fininho. Tem a malha aqui, certo? Para questão aqui de interferência, tá removendo essa interferência aí, vai ser o negativo, vamos dizer assim. E aqui tem o lado do sinal R. E aqui a mesma coisa, a malha. O que é que a gente vai fazer com isso aqui, ó? A gente vai abrir mais um pouco e vai realizar a conexão do RCA. Então, estou utilizando aqui já um conector de qualidade dessa marca Santo Ângelo. Isso aqui é um conector RCA, que eu vou escolher o branco, vai ser conectado aqui no branco, e o outro vai ser conectado no vermelho ali, certo? Já aqui na extremidade lá, na outra extremidade desse cabo aqui, vai ser interligado lá no computador. Então isso aqui já é um conector P2, nesse caso aqui desse projeto. Então P2 a gente interliga aqui dentro, tanto o branco quanto o vermelho, para poder fazer essa comunicação, tá certo? Já pode existir esse tipo de cabo pronto, já existe. Aqui a gente gosta de confeccionar, questão de tamanho personalizado, por onde vai passar esse cabo, com conector às vezes fica um pouco ruim. Então pronto, então simplificando isso aqui, esse projeto, já existia duas arandelas nessa mesma especificação, 8 ohms, 68 watts. Adquirimos mais duas, é de outra marca, porque o sistema aqui era antigo. Nós vamos agora preparar esse caminho do cabo e realizar essa instalação. Então pessoal, olha como é que ficou essa sonorização. Volume bem simples, certo? Para essa área externa, onde a gente tem aqui apenas essas 3 mesas, que em alguns momentos um som de background é interessante, tá certo? Para animar aqui o ambiente. Então não é som de festa. Então tá aqui nesse posicionamento, a gente colocou aqui. A outra ficou colocada naquela região, ok? Então quem já acessa aqui a área da conveniência, escutar aqui um sonzinho agradável. Acessou a conveniência, a arandela que já existia e a outra lá do final. Então em pontos mais estratégicos, onde tem uma movimentação, aqui tá pagando a conta e ali tá escolhendo a área de bebida, né? Então aqui dentro vou mostrar aqui para vocês.
nós temos esse amplificador, que a gente consegue aqui realizar o controle de volume de 2 canais, tá certo? Do L, que é o ambiente interno, e do R, que é do ambiente externo. Aqui a gente consegue escolher qual canal nós poderíamos utilizar 2 canais, certo? Vinha o som do computador e o outro canal o som da TV, por exemplo. Aqui é o controle, certo? De agudo, médio e grave. Lá na área externa eu deixei um volume um pouquinho mais alto e aqui na área interna um pouquinho mais baixo. E o controle aqui no computador, música aqui do YouTube mesmo nesse primeiro momento. Poderia ser simplesmente aí também um programa próprio fechado, ligou o computador, já tá tocando a música ali, uma rádio específica, beleza? Então aqui tá ok o volume, posso aumentar aqui e posso ajustar aqui também. Então ali eu já deixei no volume no amplificador já intermediário ali, que aqui eu consiga escolher esse nível de pressão sonora. Deixa nesse momento aqui nessa faixa mesmo. Quer aprender mais sobre cabeamento estruturado? Todas as terças-feiras, às 20 horas, eu estou dando aulas ao vivo e de graça no YouTube. Eu te garanto, é um conteúdo que você não vai achar em nenhum outro lugar na internet. Clica aqui no link e se cadastra para não perder.